Vamos ganhar um joguinho. De novo, não. Só um joguinho, pô. Tchau, tchau. Aí vocês são... Oi, capeta. Pode fazer o L. Guys, para de fazer... Por favor, velho. Ai, bicho. Não, tita. Aqui, ó. Para sair daqui. É casa, papai. Eu sou pai de coreano, pô. Olá, Bronzerds, aqui estou eu, pra contar pra vocês como foi Pain vs Kabum pelos playoffs do nosso querido Cederoiro, que já começou com o Maurang finalmente mostrando o que veio fazer no Brasil. Vão castigar bastante o Draven do Netuno e tomou um avanço. Caiu no Brasil! Horroroso! Horroroso! Seu horroroso! E o Gingas não deixava o nível cair e aparecia fazendo estrago com sua área. Agora é hora do contra-ataque da equipe da Pain. Eles estão chegando pra tentar buscar o fugir pra longe. Vai voltando! Não é possível uma gameplay dessa. Será que vai tentar alguma coisa por ali? O Celso vem entrando, enquanto que a equipe da Kabum tá cheirando. Eita, caralho! E o Meguno estava com 500 e muitas stacks, porém não conseguia chegar perto de pegar uma kill até a Pain se juntar no barão pra resolver esse problema. Uma armadilha por ali. Olha o Aizer entrando na pressão, tirou o seu de jogo, mas ele consegue voltar agora muito bem, utilizando o botão de mente. Já vem a pressão do Carioca tentando buscar o Celso, vai bater na distância. O pop é o Draven! Meu Deus! Que garante a eliminação, mas já cai também agora o Celso. Mas a bagaça tá no bolso. Em seguida, a Kabum ficou meia hora apanhando para o barão até a Pain chegar e terminar o espanco. Tá acumulando lança por aqui. E agora com quem fica? Entrada, Maurang é eliminado pelo Dintas. O barão é grande, levou o Carioca. Pode ser um momento no jogo para a equipe da Química. Caiu o primeiro, vai cair o segundo. Pode uma folia para os céus. Tem jogadores sobrevivem, mas pode dizer adeus de tudo. Um cara que tem 30 de braço e nem cospe no chão, não tem o Draven. Na sequência, o Curry apareceu proporcionando cenas raras para uma Ashe do CD LOL. Ele agora pro time da Pain, eles que ainda tem uma linha de T2 para pegar. Agora pelo time, pegou o Rasta morto. Opa, olha o Ice, é barra explosiva! Ai, eu falei brasileiro! E a Pain conseguiu garantir o barão, mas o cérebro dos jogadores acabou desligando e eles acabaram se perdendo e não achando o lado certo da base. Mal já coloca dano pra cima do Curry. Difícil demais o roubo acontecer por aqui. Obrigado a gastar o flash pra longe. Vai tentando essa iniciação enquanto que o foco da equipe da Pain é garantir esse barão. E agora, batalha, Londres consegue sair por enquanto da eliminação. Mas aí, tá indo parte do território da Kabum, parte do seu próprio território. O Carioca fica exposto, já garante a eliminação. Vem o vôlei, teleporte jogado porque voltou o Jinquedo. Ele já foi pra base, enquanto que o Curi garantiu essa eliminação. Na verdade, ele é eliminado. Titano, kiteback, acabou com pouca vida. E agora, o que é que vai dar? Quem vai eliminar quem? Jinquedo foi pego pelo Céus! E o Draven brilha de novo, mais explosivo. Agora a equipe da Pain, você tá salvar o Titano. Calma, pelo menos ela vai, acabou o cara, queria deixar barato. Mas tem teleporte pra voltar ali atrás ainda, o Titano vai pra cima. Mas ele gastou o flash pra tentar, a parte não conseguiu. Já vem agora o Dominus, ele vai levar o Nodely, mas ele pode cair, ele cai! E podem ter dado nova vida pra Kabum! É briga de fator cego do escuro, se te pegar, pegou, quem ganhar, ganhou. Depois, o Jinquedo mostrou que pode até não acertar suas skills em champions, mas pelo menos no dragão, ele não erra. Eles estão vindo pra cá, vamos ver se o Maurang consegue garantir o copiar. Jinquedo, milagre! No fim, o Carioca se fingiu de bobo, enquanto o Titanzada batia livre e fazia a partida terminar assim. Mas mesmo assim, ninguém quer perder porque é o primeiro jogo. Já vem essa abertura para o de batalha, acabou me buscando, Carioca! Acaba sendo eliminado, busca agora o Titã na backline. O Jinquedo também consegue sair por ali, ele consegue bater bastante para levar o som pra cima da equipe da Kabum. Uai, seu combo! Consegue garantir a eliminação agora pra cima do Londres. Titã pega o outro jogador, o Titã vai macetando todo mundo. E já vai cair dois de Nexus, a segunda vem na sequência. Ace Pain Gaming que abre 1-0 na série! No jogo 2, começamos com o Carioca, usando toda a força do Xin Zhao para acelerar o jogo a favor do time adversário. O Dragão aqui agora tinha visão desde o início, Carioca isolado! E o jogo tá complicado pra Pinzuda. Foi Tengue de novo aqui, hein? Maurang buscando o Carioca, o Celso passando do outro lado, vai ter o estouro, será que vai dar? Não vai não! Vai chegando antes do Carioca, hein? Ele vai chegar antes do Carioca! E ele pode cobrar! Olha a cobrança chegando, Cacau! Perdidinho na porradaria, meu irmão! No bot, o Titas foi atender a ligação de uma fã no meio da partida e acabou sendo cobrado. Tinha o gank do Maurang, então ficou uma situação muito pesada. Aí ele pegou nível 6! O amigo!
Aí, ó, transada, deu um W, encontrou o Renekton. Vou dar um daninho, vou dar um XQ dele. Fiquei trollar, vai no My Game, porra. No mid, o Maurang esqueceu que é ruim e aprontou isso aí. Pena especificidade, mas agora, olha só, avançou demais o Netuno, pode ser cobrado. Ele é obrigado a gastar o flash, vai indo pra longe, esquecimento evidente, mas o Titã, chegada do Ross pela lateral, pra buscar pelo menos o curso, é que ele consegue, olha a trinela! Olha o porco! E acabou, tinha o jogo nas mãos, mas o Raus tentava arrumar um jeito de deixar o jogo mais emocionante. Cena base do milagre roubar. Ai, foram pra cima, olha o dano na backline! Agora vem entrada pra garantir a eliminação em cima do Wise, a gente tá com nada de vida, consegue sair por enquanto, será que dá? Mata, coisa feia, nice! No fim, a loja da informática não deixou a Pain jogar e fez a partida terminar assim. Jogada que pode definir muito o rumo dessa partida. Vem o combo pra tirar o Netuno, mas não tirou! Não tirou! Teleporte duplo da equipe da Kabum pra chegar! Uau. E aí, amigo? Aí o RQ, o Raus castiga! A Pain tentou a jogada, mas meu amigo, a Kabum limpando! 1, 2, 3, 4 mates! Sobrou só o Jin Kedo, e aí, Kabum pra vitória! No jogo 3, começamos com o Jin Kedo deixando seus traumas de lado e indo atrás daquilo que parecia impossível. Olha essa pressão na rota do meio, agora o Jin Kedo gasta o ímpeto e acerta um belíssimo engano no Raus. A torcida vai à loucura com o primeiro charme. Não vai spikear muito cedo, foi da Kabum, o segundo dragão é dragão das nuvens. Tentou até chegar no Carioca, mas sim, maiores problemas pra Pain, porque o problema tá na Kabum! O Jin Kedo acertou o charme, os caras estão pedindo o remake. Mas na verdade, o pause acabou sendo porque o Raus teve que ir botar uma fralda após ver o que o Jin Kedo estava fazendo. Ué, como foi? Levantou na cadeira? Explodiu na sua época? Mas, assim, pode ser que teve necessidade do corpo humano aí. Eu caguei nas calças! No mid, o Carioca apareceu fazendo os céus de brinquedo. Mesmo assim, ainda é complicado. O Carioca buscou o céu! No fim, o Jin Kedo quebrou o psicológico da Kabum jogando o fino de área e fez a partida terminar assim. Será que vai dar tempo? O Jin Kedo vem se apresentando. O Ultimate no One já fecha agora também o Wise logo na sequência. Vai buscar o Raus. Quer eliminar o Jin Kedo? Será que vai dar? Faixa de vista passou atrasada, garante eliminação pra cima dele. E agora o Luna, ele também vai de vez. E a Kabum investiu demais e vai perder os dois jogadores. É double kill do Jin Kedo. Netuno pode ser abatido, mas ele consegue sair no limite. Teleporte a jogada, mas o Titã vem de flecha perfurante. Entra em Killing Spree. E a Pain pode fechar o jogo. E a Pain desempata a série. No jogo 4, vimos o equilíbrio entre as equipes, com o Wiser limpando o top, enquanto o Netuno sujava suas calças no bot. O segundo vai aparecer. E o Titã vai pra cima do Netuno agora, hein? Ai, errou também. Tá em choque, maluco! Não fique em choque, não! Já nos espermatozoides, o Lone ele apareceu, dando aula de como assistir a partida, estando dentro do jogo. Na cima do Maurang, não consegue abate por enquanto! Cara, olha que animal estranho, cara. Olha que animal estranho. Você não é um animal estranho isso, velho. Que animal estranho, não é, cara? No top, o Carioca mostrou que estava a fim de jogo com seu Lee Sin. Por ali, mas ele acaba sendo pego primeiro. E o Carioca não para, hein? Ele sabe que ele tá forte. Ele sabe que ele tá poderoso no momento. Ele ulta agora o Maurang e busca os céus! O Kakarubar é uma máquina de abates nessa partida. Mas enquanto que chega agora, o Titã vai garantir eliminação. O Kune acaba sendo punido. Vai tentar fazer o dele aí no Maurang. Respeita meu lixo, hein, porra. No dragão, a Kabum andou reto pra cima da Pain, achando que o Jin Kedo tinha desligado os programas auxiliares. Garante, o dragão não deixa acumular. O Lone acaba sendo alvo, mas o Netuno é pego. Ele sai pra lateral, mas o Titã busca. Já garante mais um abate. A Pain encaixa o engage maravilhoso. E a Pain tinha controle do jogo, até seus jogadores darem um show de posicionamento, sempre se enfiando numa baguncinha. Lá em cima, o Lone, ele permanece no bot. Ai, o Jin Kedo foi pego no meio do caminho, entrada também agora nos céus, pra tentar eliminar, olha a vida dele! Se pegar o caçador aqui é barão, hein? Se pegar o caçador aqui é barão, hein? Pegaram! Tá longe do Mega ainda, hein? São três, a perseguição, ele tem no máximo salto, foi pego. Morando que saiu com muita pouca vida, agora o Titã não tem flecha, ela tá ali. Ai, entrou um combo, mas ele conseguiu o passinho pro lado. Manda maestria! Manda maestria agora! No barão, a loja de eletrônicos da informática garantiu o Banff, deu um invade todo torto, mas a Pain não ficou pra trás e conseguiu fazer pior ainda. E ainda vai tentar levar a Luna, ele
linha de frente. O Celso final de vida consegue escapar agora, tira grande eliminação. E o Dinquedo fica pra trás, o Zuzonia, mas é cobrado. E o Morangue vai tentar voltar. O Morangue, ele tem essa área. Tem muito mais, tem abate. Ele tem essa área. Acabou, está de volta. Pode ser GG? Vambora, vambora. No fim, a Pain foi pra luta, que garantiria o ancião, e partiu pra fechar o jogo, tentando levar todos os torcedores direto pra uma UTI. A Cabu tá chegando e o Morangue tá na faixa de cima. O Aizer foi pego, veio gastar o flash, vai indo pra longe, ele vai entrar em Mega Nar. Ultimate vai ser o Coretuno, vai tentar buscar, vão ser eliminados. Meu Deus! O Celso acaba caindo, caiu o primeiro, caiu o segundo, a vantagem é toda a equipe da Pain. 5 contra 3 agora, olha que recupera, que vira o Lander! Que tem 10 segundos pra utilizar esse... Opa, encanto! Pra cima do Morangue, cara, fechava indo pra longe. 5, 4, 3, 2, 1. Acaba o Dragão Ancião. A hora é agora pra equipe da Kabum tentar o milagre deles. O Nexus acabou. Tá exposto. A Kabum vai tentar a defesa e a Vivid tá finalizando o jogo. Kabum deles! O jogo não vai acabar por enquanto. E a equipe da Kabum vem caçando. Dinheiro pode ser eliminado. Já são duas abates por ali. A Kabum pode inclusive ir direção à base porque tem menino no bot ADP lá embaixo. Meu Deus, acabou de empatar a série. Acabou de empatar a série agora. O Carioca do meio. O Titã ainda tá tomando chance por ali. Aqui vem chegando o Carioca pra tentar segurar. Ele tá forte, mas será que é o suficiente? Será que ele vai conseguir fazer um milagre? Vai indo pro dano. Ele busca o da Sônica no House. Utiliza agora o Zônia. Vai tentar cobrar. Ressurreição, anjo guardião. O Carioca. Enquanto que agora o Titã garante a eliminação, mas é eliminado. Kaká. É GG. Herói. Os minions. Passa pros playoffs acima! Eu não acredito! Esse foi mais um CBLoiro da Zoeira. Falou, Bronzerdes. Até o próximo vídeo, com muito mais jogos. Porém, agora, fiquem com a torcida, elegendo os mais novos ídolos da Pain Jogos. Minions! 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 Não para de bater não, cara! Os coreanos da Pain foram quicados porque eles pararam de bater, seu filho da puta!